Ó Deus, pela paixão de Cristo, protege-nos, por suas feridas, cura-nos, por sua morte, ergue-nos, e por sua ressurreição, conduze-nos à vida eterna. Salmo 113. Aleluia! Louvem vocês que servem ao Senhor, louvem o nome do Senhor. Bendito seja o nome do Senhor, desde agora e para sempre. Desde o Oriente até o Ocidente, seja louvado o nome do Senhor. Excelso é o Senhor, acima de todas as nações. Sua glória está acima dos céus. Quem é semelhante ao Senhor nosso Deus, que tem seu trono nas alturas, e que, entretanto, se curva para prover, tanto nos céus como na terra? Da humilhação, Ele levanta as pessoas pobres, e da miséria quem é indigente, para que se assente ao lado de príncipes, sim, dos príncipes do seu povo. Faz que a estéril veja a sua descendência como jubilosa mãe. Aleluia! Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, é agora e será sempre, por todos os séculos. Amém. Palavra de Deus escrita no Evangelho de João, capítulo 3, versículos 16 e 17. Porque Deus amou o mundo de tal maneira que deu o seu Filho unigênito, para que toda pessoa que nele crê não pereça, mas tenha a vida eterna. Porque Deus enviou o seu Filho ao mundo, não para julgar o mundo, mas para que o mundo fosse salvo por meio dele. Palavra do Senhor. Demos graças a Deus. Irmãs e irmãos, paz e bem. Hoje, quinta-feira, a gente ora de forma especial pelas famílias e pelas crianças. Oramos pelas famílias enlutadas, pelas crianças órfãs por conta da Covid-19. Oremos pelas pessoas enfermas, pelas pessoas atingidas pela Covid e por toda a ordem de doenças, né? Doenças físicas, doenças mentais, doenças também espirituais. Oremos pelo padre Júlio Lancelotti. Oremos por sua proteção. Oremos por sua vida e ministério. Oremos pelo meio ambiente. Oremos para que Deus, acima de tudo, tenha misericórdia de nós. Oremos pelas famílias, pelos vários tipos de ser família. Que Deus abençoe todas as formas de ser família. Que todas as famílias sejam lugares de acolhimento, cuidado e carinho. Que as famílias sejam um espaço amoroso de formação, educação e proteção. Oremos pelas famílias homoafetivas. Oremos pelos pais e mães que criam seus filhos e filhas sozinhos. Pelos viúvos, pelas viúvas, oremos pelos avós, tios, que criam netos e sobrinhos. Oremos pelas pessoas que adotaram a criança. Oremos de forma especial pelas famílias enlutadas. Pelos pais e mães que perderam seus filhos e filhas vítimas da Covid-19. Oremos pelas crianças que perderam seus pais e mães. Oremos. Pai de amor materno, a tua misericórdia confiamos todas as pessoas falecidas. Que o teu amor infinito abrace todas as pessoas, as que partiram e aquelas que sofrem com luto. De forma especial, lembra-te de todas as pessoas falecidas
cuja fé só é conhecida por ti, e de todas as que morreram na paz de Cristo, cujo nome gravado em nossos corações apresentamos agora diante de ti. Fortalece, ó Senhor, todas as pessoas enlutadas, para que tenham confiança em tua misericórdia e enfrentem com coragem e serenidade os dias futuros. Por Jesus Cristo, nosso Senhor, que vive e reina contigo e com o Espírito Santo, um só Deus, agora e para sempre. Amém. Oremos pelas famílias. Maravilhoso Deus, que te manifestas na dádiva do amor, derrama tuas ricas bênçãos sobre todas as famílias, sem exceção. Sejam elas grandes ou pequenas, com ou sem crianças. De um ou mais gêneros, para que aprendamos a enxergar nas pessoas a quem amamos a face do Cristo amoroso, vivendo em harmonia conjuntamente, até que Ele venha. Amém. Oremos por nossas crianças, pelas crianças do Brasil e de todo o mundo. Carinhoso Senhor, vela pelas crianças abandonadas, pelas que sofrem abusos, violência em seus lares, pelas que são maltratadas nas ruas e pelas que vivem sem conhecer a luz do teu amor. Capacita o teu povo, Senhor, a fim de que lutem pela justiça e trabalhem pela construção de um mundo onde todas as crianças são amadas, nutridas e respeitadas. Em nome de Jesus. Amém. Faça sua prece, sua oração pessoal agora. Coloco diante de Deus, Pai de amor materno, todos os pedidos de oração e também as pessoas que fazem o pedido de oração. Para que Deus, Pai de amor materno, acolha, eu peço, nossas preces, nossas orações. Assim como também, Senhor, coloco diante de Ti as ações de graças, os pedidos de gratidão, as pessoas a quem as nossas preces dirigidas foram atendidas. Gratidão, Pai de amor materno. Gratidão, Santíssima Trindade. Obrigado. E que possamos perseverar na oração. Faça agora sua prece, sua oração, pessoal. Na certeza de que Deus, Pai de amor materno, acolheu nossas preces, nossas orações, nossa ação de graças, rezemos o Pai Nosso. Pai Nosso que estais nos céus, santificado seja o teu nome. Venha o teu reino, seja feita a tua vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dá hoje. Perdoa-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixes cair em tentação, mas livra-nos do mal. Pois teu é o reino, o poder e a glória para sempre. Amém. Senhor Jesus Cristo, Filho do Deus vivo, nosso irmão libertador,
Tu tomaste sobre ti os nossos pesares e carregaste a nossa frágil humanidade. Pelo poder do Espírito Santo, renova em nós os dons que vêm de ti, a fim de que possamos dar testemunho do teu amor em nosso lar, em nossas vidas e em toda parte. Que a tua bênção esteja sobre nós e sobre nosso lar, hoje e sempre. Por Jesus Cristo, nosso Senhor, que contigo e o Espírito Santo vive e reina, um só Deus, pelos séculos dos séculos. Amém. Recebam todos, todas e todes a bênção de Deus. O Deus de toda a graça, que nos chamou à sua eterna glória em Cristo Jesus, fortaleça-nos, firme-nos e proteja-nos em nossa fé. E a bênção de Deus onipotente, Pai, Filho e Espírito Santo, seja conosco. Conosco habite eternamente. Amém.